Assim que o prefeito Noé assumiu seu mandato, como homem de visão e administrador, observou que as contas entre receitas e despesas não fechavam, e que para aumentar a receita e poder investir na cidade como um todo, seria necessário diversificar a economia com novas indústrias. No que diz respeito à CDCOM, foi passado que a gente procurasse diversificar a economia da cidade. Nós trouxemos várias fábricas para Jacutinga, a prefeitura adquiriu o distrito industrial, vários empregos já foram gerados, muitos empregos serão gerados no futuro. As fábricas já estão trabalhando a todo vapor em Jacutinga e essas empresas vão trazer muito emprego e renda para Jacutinga. Paralelo a este projeto de conquistar novas indústrias, o prefeito Noé trouxe e realizou inúmeros cursos de capacitação de forma gratuita para toda a população, dando oportunidade a todos para que pudessem evoluir e aprimorar as suas habilidades. Foram mais de 900 diplomas entregues nestes 4 anos e muitos puderam realizar sonhos que antes não se imaginavam. Nossa cidade é conhecida nacionalmente como capital das malhas e o carro-chefe da economia é a malharia. Por isso, o prefeito Noé não mediu esforços para divulgar a nossa cidade. Os investimentos foram recordes e prova disso é que a cidade toda foi beneficiada com a vinda dos turistas neste inverno. O investimento em propaganda, somados a outros investimentos para a Festa Malhas, faz com que o turista venha e conheça toda a nossa cidade. A Festa Malhas sempre teve o apoio do prefeito Noé, sempre teve o apoio da CDCOM, sempre teve o apoio da prefeitura. E os investimentos em propaganda feitos pelo prefeito Noé são recorde na história do evento. Nunca nenhum prefeito investiu tanto na propaganda quanto o prefeito Noé investiu nesses últimos 4 anos da Festa Malhas. E a gente assume um compromisso de que no futuro, com a vinda das indústrias e a arrecadação da cidade aumentando, nós vamos ter uma propaganda muito maior do que essa que a gente faz hoje. Porque tenho certeza que as malharias são e vão continuar sendo sempre o nosso carro-chefe. Mas nós precisamos da arrecadação de impostos para poder fazer uma propaganda mais efetiva da cidade. Para o prefeito Noé, outra forma de se atrair turistas e divulgar a nossa cidade foi trabalhar na realização de grandes eventos. E para isso, o empenho e profissionalismo de sua equipe travaram uma batalha a favor do bem comum, realizando inúmeros eventos para toda a população. Outras ações da gestão do prefeito Noé voltadas para o turismo e para as malharias, dentre os diversos eventos que a CDCOM realizou ao longo dos últimos 4 anos, eu destacaria um encontro de Harley, de motos Harley Davidson, que nós realizamos 3 encontros, foram mais de 300 motos em cada encontro, a cidade ficou lotada, então é um evento que entra para o calendário de Jacutinga. E vale lembrar que nas gestões anteriores isso nunca acontecia, esses eventos não aconteciam, não tinham apoio nenhum. Hoje, o prefeito Noé apoia e esses eventos tendem a crescer. Outra ação importante do prefeito Noé foi tirar do papel projetos como Caminho da Prece, um projeto que está crescendo cada vez mais e que, com o apoio dado pelo prefeito Noé aos idealizadores, vem transformando Jacutinga em referência nacional à procura do turismo religioso e do ecoturismo. Para o prefeito Noé, resgatar nossa história foi também uma ação importante, ao apresentar o lançamento da Rota da Revolução Constitucionalista de 1932. O prefeito Noé trouxe um passado esquecido e que é de muita importância, tanto para que nossos jovens, para que conheçam a história, quanto para as gerações do futuro, pois este projeto se tornará um marco, pois conta com o apoio de cidades vizinhas e que também participaram da Revolução. Esse projeto está crescendo a cada dia,
fomentando o nosso turismo. A aquisição da estação do Sapucaí veio a somar para transformar a Rota da Revolução como um patrimônio cultural e turístico de nossa região. E a prefeitura adquiriu a antiga estação ferroviária de Sapucaí. Ela é talvez o grande cenário da Rota de 32 aqui na nossa região. E a prefeitura vai revitalizar a Rota de 32, revitalizar a estação de Sapucaí, transformando o distrito, transformando Jacutinga num grande polo turístico que recebe eventos culturais, eventos turísticos, eventos de todos os setores. Queria finalizar dizendo que a gente está sempre junto com o prefeito Noé. Nós participamos com ele desde o início dessa retomada do crescimento de Jacutinga, rumo ao progresso, rumo ao emprego pleno, rumo à renda, rumo a uma cidade melhor para se viver. Então nós estamos junto com o prefeito e num futuro nós vamos conseguir concretizar mais ainda, mais vinda de indústria, mais propaganda para as malharias e mais tudo em prol do nosso povo. E isso só vai ser possível na gestão do prefeito Noé. Com essa diversificação da economia, muitos frutos serão colhidos. E as futuras gerações agradecerão àqueles que puderam escolher o Noé, um prefeito divisor de águas, antes e após a chegada destas grandes indústrias.